Um caminhão robusto atravessa terrenos acidentados, rebocando uma imponente arma M3 de 37 mm. A cena evoca a sensação de preparação para o confronto iminente. Em seguida, somos transportados para as Ilhas Filipinas, onde escoteiros filipinos orgulhosamente servem à pátria. No Forte William McKinley, eles são retratados ao lado de uma 37 mm Gun M3, símbolo de sua bravura e determinação para defender sua terra. Nossa próxima parada nos leva à fronteira de San Marino, onde um posto de controle observa atentamente a neutralidade do país. Sinais escritos em italiano, alemão e francês proclamam a vontade de permanecer fora do conflito, mesmo em meio à turbulência mundial. Deixamos a fronteira e seguimos para Bucareste, capital da Romênia. Marchando pela animada Mihail Coglicianu Plaza, uma coluna de tropas exibe seu orgulho e determinação. Seus passos firmes ecoam nas ruas, refletindo a mobilização do país para enfrentar os desafios que se aproximam. A cena muda para a Finlândia, onde uma família de evacuados finlandeses encontrou abrigo na floresta perto de Suceava. Longe dos horrores da guerra, eles criam um lar temporário, encontrando força e esperança em meio à natureza selvagem. Nesta imagem, somos transportados para Constanța, Romênia, por volta de 1941. Um soldado alemão, com olhar firme e concentrado, mira sua metralhadora MG-3 enquanto o cineasta Horst Grund registra a cena com sua câmera. Essa foto nos revela um vislumbre do registro histórico que estava sendo feito naquele momento tenso. Em um vislumbre da juventude sob o regime nazista, nos deparamos com um grupo de membros da juventude hitlerista. A data exata é desconhecida, mas sua presença nos leva a refletir sobre o impacto que a doutrinação e a mobilização da juventude tiveram durante aquele período sombrio da história. Viajamos para a Inglaterra, mais precisamente para a base aérea da RAF em Lavington. Nessa imagem nostálgica da década de 1940, vemos uma aeronave M-19 Master II e uma aeronave Oxford. Esses aviões representam a Força Aérea Britânica e nos lembram do papel crucial desempenhado pela aviação durante a guerra. Nas Ilhas Filipinas, testemunhamos a interação entre um sargento de pelotão do 4º Regimento de Fuzileiros Navais dos Estados Unidos e cadetes filipinos. O sargento instrui os jovens cadetes no uso de uma metralhadora Lewis, compartilhando seu conhecimento e preparando-os para os desafios que virão. Essa imagem ressalta a colaboração entre as forças aliadas e o desejo de capacitar e proteger as nações aliadas. Nossa jornada nos leva agora a Hong Kong, no ano de 1941. Observamos um abrigo antiaéreo sombrio em Gascoigne Road. Durante esse período de intensos ataques aéreos, a população de Hong Kong buscava proteção nesses abrigos subterrâneos. Nosso próximo destino nos leva à Malásia, onde tropas australianas estão posicionadas em um veículo Panther Carrier MK II. A imagem nos transporta para de 1940 a 1941, durante a Segunda Guerra Mundial. Essas tropas estão prontas para enfrentar os desafios em solo estrangeiro, demonstrando coragem e determinação. Damos um salto para Borinquen Field, em Porto Rico, no ano de 1941. Um bombardeiro B-18 Bolo do 25º Grupo de Bombardeiros é destaque na foto, com um hangar em construção ao fundo. Essa imagem nos lembra o contínuo esforço de expansão e preparação das forças militares durante a guerra. Agora, nos encontramos na Líbia, por volta de 1941, onde soldados australianos observam um bombardeiro de mergulho alemão J-87B Stuka destruído. Essa imagem ilustra os desafios e os confrontos diretos entre as forças aliadas e inimigas nos campos de batalha, evidenciando o preço pago pela liberdade. Viajamos para New River, Carolina do Norte, nos Estados Unidos, em 1941. Aqui, um Bantam Jeep reboca uma peça Gun M3 de 37 mm, saltando sobre uma pequena colina. Essa foto retrata a mobilização e o treinamento das tropas americanas, preparando-se para os conflitos que se aproximavam. Nossa próxima imagem nos leva aos céus em um momento de ação. Um avião Barracuda voa majestosamente, transportando um torpedo de 46 centímetros. A cena é emocionante e nos faz imaginar as missões ousadas realizadas pelos aviadores, enfrentando os perigos e desafios da guerra. Nosso próximo retrato nos mostra o piloto britânico Barry Helfe. 611 Squadron RAF, posando com um pedaço de aeronave alemã abatida. A imagem,
datada de 1941, é um testemunho da coragem e da determinação dos pilotos britânicos durante os combates aéreos da Segunda Guerra Mundial. Seguindo adiante, encontramos o líder do esquadrão britânico, Donald Finlay, do 41º Esquadrão RAF, junto ao seu caça Spitfire. Por volta de 1941, a foto captura a presença imponente do avião e o orgulho do piloto ao comandar essa aeronave emblemática durante os confrontos aéreos. Nessa imagem tocante, testemunhamos um momento de evacuação. Crianças são vistas sendo transportadas de trem para fora de Berlim, Alemanha, entre os anos de 1939 e 1945. Essa foto evoca a realidade das crianças afetadas pela guerra, mostrando a necessidade de protegê-las e afastá-las dos horrores do conflito. A próxima imagem nos traz uma visão sombria de um soldado soviético morto ao lado de sua metralhadora pesada Machine M1910. A data é desconhecida, mas essa foto nos lembra dos sacrifícios pessoais e da dura realidade enfrentada pelos soldados que lutaram na frente de batalha. Encerrando este conjunto de fotos, nos deparamos com uma cena impactante. Policiais franceses checam os novos prisioneiros judeus que chegam ao campo de trânsito de Pithiviers, na França, em 1941. Essa imagem retrata os trágicos eventos da Segunda Guerra Mundial, lembrando-nos dos horrores do Holocausto. Se você gostou do vídeo, se inscreva em nosso canal, clique no botão de inscrição e ative as notificações para não perder nenhum conteúdo. E não se esqueça de deixar o seu like e compartilhar este vídeo com seus amigos. E até o próximo vídeo.